O Papo de Mãe está no ar. Um filho diagnosticado com depressão. O que antes era considerado um transtorno que atingia apenas adultos, infelizmente é cada vez mais comum em crianças e adolescentes. Mas por quê? Quais são as causas, os sintomas, os riscos e os tratamentos da depressão infanto-juvenil? E quando o pai ou mãe tem depressão, será que aumenta a possibilidade de um filho ter também? Veja os destaques do programa. No programa de hoje, você vai conhecer uma técnica de massagem trazida da Índia que mistura a massagem ayurvédica e a yoga. Quem vai mostrar isso pra gente é a Alda, que, olha só, tá aplicando a massagem nesse momento. É uma técnica que pode ajudar no tratamento de quem tem depressão, Alda? Com certeza. Apesar de ser um problema cada vez mais comum no mundo do século XXI, será que para a maioria das pessoas a depressão ainda é uma doença só de adultos? Eu acredito que não. Eu já vi reportagem, já li que muitas crianças estão com esse problema hoje em dia. Nós vamos conhecer hoje aqui as histórias das mamães Fabiana, Adriana, Neila e Thelma. Obrigada por terem vindo. E para nos orientar no papo, estão aqui a psiquiatra da infância e da adolescência, Ivete Gataz, da Unifesp, e o psicólogo Armando Ribeiro, que tem um estudo sobre estresse. Obrigada pela presença de vocês aqui no Papo de Mãe. Então a gente vai começar aqui pela Fabiana. Fabiana, você tem quantos filhos? Quatro. Quatro. Quem são seus filhos? É a Carla, o Carlos Henrique, o Luiz Carlos e a Karina. A Carla e a Karina estão aqui? Estão aqui. Elas têm quantos anos? A Carla vai fazer 21 e a Karina tem 13. Nossa, quatro filhos. E os meninos têm que idade? O Carlos vai fazer 19 e o Júnior tem 16. E é o Carlos que tem o Carlos Henrique, depressão, é isso? Ele tem 19, ele vai fazer 19. Fazer 19, a depressão, ele começou com 14 anos. Uhum. E como que você descobriu que ele estava com depressão? O Carlos Henrique é epilético e por causa da epilepsia acabou desenvolvendo a depressão. Ah, mas é uma consequência da epilepsia ou do tratamento da epilepsia? Você conseguiu descobrir isso? Da epilepsia. Uhum. Da epilepsia. E quais foram os sintomas que te chamaram a atenção? Assim? Ele ficou apático, só dormia, não queria se alimentar, a escola também ele não queria mais se frequentar. Então foi onde o médico, né, disse que com certeza seria depressão, onde começou o tratamento. Era mais do que uma simples tristeza, isso? Era. Ele só queria dormir, ele se afastou de toda a rotina do dia a dia dele. E você logo ficou atenta a isso e foi tentar descobrir o que estava acontecendo? Sim, é porque ele tinha uma vida ativa, normal. Depois das primeiras crises, ele... Foi de uma hora para outra. Sim. Quer dizer, a epilepsia estava controlada, mas aí ele começou a desencadear essa depressão. Sim. Então, o que eu observei, né, que você estava falando, são coisas muito interessantes. Primeiro, crianças, ou adultos, né, mas crianças e adolescentes que têm doenças físicas crônicas, eles são mais suscetíveis a apresentarem quadros depressivos. Segundo, né, a depressão, ela é uma doença que tem causa hereditária muito comprovada, né? Então, filhos de pais... crianças, filhos de pais deprimidos têm até 3 vezes mais chance de virem a desenvolver depressão. Isso por uma questão hereditária, mas também pela convivência com um pai com depressão? Porque assim, nenhuma doença do mundo psiquiátrico, né, ela acontece só por causas genéticas ou só por causas ambientais, né? É uma interação de causas genéticas, ambientais, e muitas vezes você tem a propensão genética vir a desenvolver um quadro depressivo, mas por condições ambientais favoráveis você não vem a desenvolvê-la. Uhum. Né? Estresse, pobreza, situações estressoras em geral são bons desencadeantes para quadros depressivos. E, Armando, eu tenho um dado aqui, né, que a depressão afeta 350 milhões de pessoas no mundo, segundo a Organização Mundial da Saúde. E no Brasil, cerca de 1 em cada 10 pessoas sofre com o problema. Você vê isso muito no seu consultório? Existe um aumento mesmo do número de pessoas com depressão?
infelizmente, os últimos relatórios da Organização Mundial da Saúde não só mostraram o crescimento do diagnóstico de depressão nos adultos, mas um dos últimos relatórios identificou que a depressão é um dos principais problemas na adolescência, problemas de saúde, que para muitas pessoas em casa ainda fica a dúvida se realmente é uma doença médica ou se é uma falta de vontade ou se é uma preguiça. Eu acho que a importância de debatermos esse assunto é colocarmos sim os pingos nos is, né, de que é uma doença, muitas vezes precisará tanto do tratamento medicamentoso quanto psicológico, tá? E que crianças e adolescentes, sim, sofrem de depressão. Antes dos anos 70, era considerada uma doença raríssima nessa população. Então, a partir de 1975, é que a Associação Americana de Psiquiatria considerou uma doença prevalente também nessa população infantil. Eu vi aqui que a depressão infantil pode aparecer a partir dos 4 anos de Sim, idade, Sim, você né? já tem diagnósticos. Já. Quanto mais cedo tratar, melhor, né? Com certeza. Então, antes da gente falar mais aí das causas e dos sintomas, a gente vai conhecer a história da Adriana. A Adriana tem quantos filhos? Dois filhos. Dois. Quem são e qual a idade? Bruno tem 15 anos hoje e a Rafaela tem 12 anos. E quem que teve o problema? A Rafaela, quando ela tinha 6 anos, de 5 para 6 anos, a gente passou por uma mudança, saímos de São Paulo, fomos morar em Bauru, e ela deixou toda a vidinha dela que ela tinha aqui e fomos morar lá. Só a gente, eu, meu marido, no interior de São Paulo. Eu, meu marido e as duas crianças. E até tudo andava assim normal, até um dia que a gente estava num shopping, tinha acabado de inaugurar uma praça de alimentação lá e tinha um alambrado que não tinha ficado pronto ainda. E começou a mudar o tempo, choveu muito, o alambrado acabou caindo. E na hora parecia assim que estava caindo o shopping desabando. Nossa, que susto. Foi um super susto. Ela estava do meu lado, na hora eu catei ela no meu colo e, em vez de correr no sentido de onde estava a escada, corri ao contrário. E meu marido estava perto, catou o meu outro filho e falou, não, você está fazendo errado. Ela ficou super assustada. Foi um momento de estresse. Super estresse. E assim, depois desse dia, demorou acho que um mês, 2 meses, mas ela não conseguia mais sair de casa. Ela olhava pela janela e ficava assim, tipo, vai chover, eu não vou sair. Porque ela achava que se chovesse, podia cair parede. Se chovesse, podia alagar. Se alagasse, podia cair. Não. Tudo era uma associação. E ela acabou desenvolvendo outros sintomas, assim? Sim, ela tinha muito medo. Ela chorava muito, ela não queria sair de casa. Ela não queria comer. Eu não sei se ela chegou a desenvolver um transtorno de estresse pós-traumático, mas assim, um quadro de estresse que desencadeia um quadro de ansiedade muito intenso é uma porta de entrada também para um quadro depressivo. E muitas vezes, né, quando nós somos procurados para tratar, se nós não prestarmos atenção nisso, nós focamos numa única condição, numa única patologia, esquecemos muitas vezes de fazer uma boa pesquisa em outras situações ou outras doenças que estão acontecendo ao mesmo tempo e o tratamento ele acaba não sendo eficiente. E Armando, é mais difícil detectar a depressão na criança? Porque o adulto fala, né? Sim. A criança, ela às vezes não consegue expressar o sentimento dela, isso, né? Isso é verdadeiro, né? O diagnóstico de depressão em crianças pequenas, ele costuma ser diferente de adolescentes e adultos, começando pela própria capacidade da criança descrever as próprias emoções e sentimentos. Então, é muito comum em crianças pequenininhas, antes do período escolar, o diagnóstico de depressão baseado em queixas físicas. Então, são muitas idas aí aos pediatras por queixas ou sintomas sem fazer parte de um diagnóstico, tipo, dor de barriga, né? Assim. Geralmente muitas dores de cabeça, dores abdominais, dores intestinais, mas que você não encontra, o médico não encontrará uma explicação única e plausível para todos aqueles incômodos. Tá? Isso em crianças pequenininhas antes do período de escolarização. As crianças maiores, elas têm uma maior capacidade de descrever aquilo que vai aparecer depois no adolescente e no adulto, né? Que é o humor deprimido, a tristeza, a apatia.
E o Armando falou sobre o número preocupante nos adolescentes. Olha, entre os pequenos, o índice de depressão também aí cresceu bastante, né? Nos últimos 10 anos, de acordo com a OMS, o número de diagnósticos em crianças entre 6 e 12 anos passou de 4,5% para 8%. É uma coisa importante, né, que o Armando estava falando, que eu acho que a gente tem que prestar também muita atenção, é que crianças menores, né, pré-escolares ou escolares muito jovens, na maioria das vezes, eles apresentam não um quadro exatamente como o do adulto, mas composto de irritabilidade, explosões de agressividade e hiperatividade. Né? Não é hiperatividade, doença, transtorno de déficit de atenção, é hiperatividade, mas é aquela criança que não para, que não consegue e mais tem o prestar... o sono também alterado. O sono, às vezes, está alterado, a criança não consegue parar, não consegue prestar atenção na escola e vai para um profissional com uma hipótese possível, ele está com transtorno de déficit de atenção e, na verdade, a criança está com quadro depressivo. Então, a gente precisa, claro, em crianças, adolescentes e adultos, mas principalmente em crianças, o diagnóstico tem que ser muito bem feito, muito bem feito. Então, a gente vai conhecer agora a história da Neila, né, Neila? Você é mãe do João. Mãe do João O João Ricardo. Que está aqui. O João tem quantos anos? Acabou de fazer 4 anos. 4? E você só tem ele? Só tenho ele. Conta pra gente, qual que é a história do João? Ele tem um diagnóstico de depressão? Como é que é? A história dele, coincidentemente, é o quadro... Eu vim com ele do psiquiatra exatamente com o quadro que a doutora Ivete acabou de comentar. Eu sou uma adulta que venho com um quadro de depressão desde a infância. Só que hoje eu tenho 37 anos, né? Na época, meus pais não tinham todo o esclarecimento para saber que todo aquele meu comportamento tinha a ver com depressão, vamos procurar um psicólogo, vamos saber e tal. Então, eu fui crescendo com tudo isso. A minha depressão apareceu, foi diagnosticada somente na minha idade adulta, eu já tinha 26 anos. Quer dizer que antes era como se fosse um traço de personalidade. Um traço de personalidade. E quando na verdade era uma doença, porque é uma doença. Exatamente. Né? E como a doutora falou que tem um fator hereditário, quer dizer, a mãe que tem depressão precisa ficar, acho que, mais atenta ainda aos filhos, né? O João foi crescendo, a gente teve, eu com todos esses distúrbios aí, ainda sem chegar num diagnóstico preciso, eu comecei a ter problemas no casamento. Então, a gente começou a discutir muito verbalmente e o João presenciando essas discussões. E, na nossa cabeça, a gente, sem saber direito quão mal a gente estava fazendo para o nosso filho. É, né? Porque você acha que é criança, não está percebendo. Não está percebendo. Mas está percebendo pequeno, tudo, né? 2 anos, né? Não tá. E quais um ano sintomas e pouco ele começou a apresentar? Porque a gente vê ele hoje, aqui, tão ativo, tão feliz, tão animado. Não, hoje nada mais, graças a Deus, mas muito agressivo, Roberto. Muito assim. Mordida, chute... E foi de uma hora para outra, porque ele não tinha esse comportamento. Não. E isso foi se estendendo por um ano e pouco, até o cume de uma real separação física nossa, que durou 1 mês e pouco. Essa separação física foi muito dolorosa para os três, claro. Conta pra gente, você tem quantos filhos, Thelma? Tenho 3 filhos. A Bruna, de 31 anos... A Nara, de 28 anos, e o Gabriel, de 6 anos. E você tem um netinho, né? E tenho o Pedro, meu neto, de 5 anos, que é filho da Bruna, a da mais velha. E no seu casinho, até pelo que você ouviu delas, né? Você também é uma pessoa que atravessou episódios de depressão, é isso? E como é que fica, né? Você ter 3 filhos e criar esses filhos com alegria e equilíbrio quando você atravessa esses problemas... Então, a minha primeira depressão diagnosticada foi no ano 2000. Mas eu acho que tive episódios anteriores e acho que tem pessoas da minha família que nunca foram diagnosticadas. Uhum. Né? Quem sofreu muito na minha primeira depressão foi a minha filha, que tinha 14 anos, porque nós morávamos só nós duas. Uhum. E ela acabou assumindo um papel de cuidar de mim, né?
Então, eu não comia, ela ia lá, ela mesma fazia comida, eu nem descobri que ela sabia cozinhar. E trazia comida no quarto. E eu passei, assim, foi a pior depressão, porque foi a que eu demorei mais para entender, para diagnosticar. E para sua filha também devia ser difícil entender? E para ela foi muito difícil, porque foi uma depressão mesmo de não querer ver a luz do... Nossa, que coisa. Do dia, né? Não de ficar no quarto, assim, chorando e com a janela fechada, não querer nem que abrisse a janela. E ela chegou a desenvolver alguma coisa não, também? Ela não, ela não. Só que até hoje ela não consegue conversar comigo sobre esse período sem ficar com os olhos cheios de lágrimas, porque foi muito difícil para ela. E eu sempre tive muita preocupação dos meus filhos desenvolverem depressão. Então, né? Daqui a pouco você conta como é que eles estão e como é que você está hoje também. Fique agora com a Fernanda De Luca em um papo pelas ruas sobre o tema de hoje. Você conhece gente com depressão? A minha irmã, mas ela já é bem mais velha do que eu. Minha irmã, sim. Mas ela não mora aqui, não. Depressão é um problema de adulto? Eu acho que atualmente também de criança. Mas eu tive depressão, então eu sei como é que é, né? É uma coisa muito terrível, é um desequilíbrio químico que você não tem controle, você pessoa. Você tem que ter a ajuda de alguém, uma outra pessoa que te ajude, especialista, que acompanhe, mesmo familiar, para te levar, porque você não vai ao especialista sozinha. Interessante isso, né? Você tem uma dor de dente, você providencia, né? Liga para o dentista, marca horário. Quando você tem depressão, você não consegue fazer isso. Percebe que um adolescente está depressivo? Ah, eu acho que ele não fala com seus amigos, ele quer se isolar, assim. Criança e adolescente podem também sofrer de depressão? Sim, realmente. Eu acredito que tudo vai na influência do que está acontecendo no momento. Pode ser psicologicamente, o que a pessoa está passando, influência de o pai e da mãe, e isso cresce com a criança, né? O Cauã é um estudante adolescente, 15 anos, e você acha que conhece pessoas que têm depressão da sua faixa etária? Eu acredito que sim, porque tem pessoas que se comportam na escola com um comportamento de quem reage como se tivesse depressão. Que comportamento é esse? Sei lá, fica meio cabisbaixo, fica meio desinteressado com a aula, com tudo que está acontecendo. Acho que acontece às vezes. A gente viu os adolescentes ali falando na rua, né? A gente já falou aqui que a depressão é a doença mais frequente na adolescência, aí segundo um alerta da Organização Mundial da Saúde. E, infelizmente, o índice de suicídio também é alto, né, doutora? Para a OMS, o mundo não dedica atenção suficiente à saúde do adolescente. Você acha que falta uma visão, assim, uma atenção maior aos jovens? Eu acho que a saúde mental como um todo, né, em todas as faixas etárias, falta muita atenção, né? Embora os transtornos psiquiátricos no mundo sejam uma das primeiras causas de incapacitação, né, para o trabalho, para a vida social e para a vida acadêmica, muito pouca atenção é dada, né? E com relação ao suicídio, na faixa etária, né, da adolescência, a gente fica muito mais preocupado, porque, assim, em média, 40% dos indivíduos que têm um transtorno depressivo na adolescência têm ideação suicida, né? Ideação é aquela, né, ah, é que vontade de morrer, eu podia morrer, tomara que o mundo abrisse um buraco, eu caí dentro e tal. E às vezes até com planejamento, mas realizar o suicídio, né, tentar mesmo, é um número um pouco menor. Mas agora, só de ficar com esse pensamento, né? Sim, e uma coisa muito importante, e que é o contrário do senso comum, quando nós estamos diante de um indivíduo
que está num processo depressivo, nós temos que buscar, nós temos que perguntar ativamente se eles têm, sim, ideação e planejamento suicida. Porque as pessoas têm medo de fazer essa pergunta, uhum. né? Porque fica uma fantasia assim, uhum. ah, se eu falar sobre isso, daí eu estou plantando ideias. Isso é uma bobagem, né? As pesquisas, os trabalhos mostram uhum. que quando nós procuramos ativamente, nós evitamos com maior frequência a ocorrência de tentativa de suicídios. Uhum. E a Thelma estava falando no bloco anterior, né, dos seus episódios de depressão, Thelma, e a doutora Ivete também falou no primeiro bloco de como filhos de pais com depressão têm uma tendência maior a desenvolver, né, um risco maior de desenvolver a doença. Como é que são aí os seus filhos? Então, aí eu falei do impacto na Nara, né? E, que é a sua mais velha. Que é a minha do meio. Ah, do meio, né? E agora, que a sua no mais final, velha já não morava com você, né? Né, não, não estava morando comigo. E quando o Gabriel tinha quase um ano, quando ele tinha 11 meses, em 2008, eu comecei a perceber sintomas de depressão. E eu morava em Brasília, né? E assim que eu percebi os sintomas, eu fiquei desesperada, porque ele era muito pequenininho e eu não queria ficar com depressão a ponto de não conseguir cuidar dele. E ele não ia conseguir cuidar de você. Ele não ia. Mas aí eu tinha um marido maravilhoso e a Nara também estava morando comigo, eles iam cuidar, bem atendida. Né? É, porque é muito complicado para a mãe mesmo, né? Passar por um episódio de depressão e ainda ter que cuidar de um bebê, né? E aí, num dia, assim, eu sentei no computador, comprei uma passagem de ida, larguei o Gabriel e vim para São Paulo correndo, porque eu falei, eu preciso me tratar, né? E o Gabriel estava tristinho, né? E ele perdeu 400 gramas em 12 dias. É, e um bebê não pode perder e peso. E ele não mamava mais no peito, nossa. Né? E a vida dele não tinha mudado nada, porque eu continuava cuidando dele da mesma maneira, com o mesmo cuidado, só que ele percebeu que eu estava mais triste e de alguma maneira, né? Ele reagiu a isso. Mas ele era bem pequenininho, isso pode? Pode. A criança pode perceber? Sim, porque você falou, né? Eu estava cuidando dele da mesma maneira. Uhum. Quer dizer, você trocava as fraldas, você dava alimentação, mas o teu humor, a tua disponibilidade afetiva para essa criança era outra. A gente tem que ajudar as nossas colegas de casa na afirmação de que, assim, mãe pode ficar doente, porque o sentimento de culpa, ele vai ser um importante reforçador do mecanismo da depressão. Uhum. Então, assim, mãe, como um ser humano, pode ficar doente, existem aí muitas variáveis, algumas a gente controla, outras não. Só que essa mãe, né, esse pai, precisam sim ser cuidados. Thelma, aí você se tratou e ele ficou bem? Ficou, porque aí nós agilizamos a nossa mudança para São Paulo, né? E eu me recuperei bem, só de ter voltado eu já fiquei super feliz, porque eu detestava morar em Brasília, então eu já tirei um fator de estresse muito importante. Eu tenho uma curiosidade, você falou nos sintomas, né? Ah, eu comecei a perceber sintomas de depressão. O que você sentiu? Irritabilidade, dificuldade no sono, pesadelos, eu tenho muitos pesadelos, né? Inclusive, na primeira depressão, aí falando de um aspecto que a doutora colocou, eu desenvolvi uma fobia por cachorro na minha primeira depressão. E eu curei a depressão, mas nunca consegui curar a fobia por cachorro, eu tenho até hoje. Então, vamos falar agora de tratamento. A Neila estava contando que quando teve a separação, você continuou separada ou depois voltaram? Não, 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 a gente... Mas conta pra gente então, porque daí nesse período ele estava demonstrando essa agressividade, ele chegou a desenvolver algum outro sintoma e você chegou a procurar tratamento? Como que se desenvolveu? Essa agressividade do João durou até assim, eu procurar o tratamento, durou mais ou menos uns 7 meses. E qual foi o especialista que se procurou e qual foi o tratamento? Num primeiro plano, eu tentei procurar tudo do meio mais natural possível, porque eu falei, eu não vou enfiar meu filho num monte de remédio que eu tomo, porque eu já sei o mundo do remédio que eu vivo. Eu já troquei tanto de medicação
E eu morria de medo de eu ter que colocar ele no meio disso por culpa minha, né? Porque ele estaria sofrendo porque presenciou a briga que eu causei com meu marido, não sei o quê. Né? Culpa. E aí eu procurei um homeopata. Uma homeopata muito boa, que foi, nossa, foi super bacana. A princípio ela me indicou uns fitoterápicos que realmente deram uma baixada de bola no João, mas não resolveram. É. E ela me encaminhou para um psiquiatra. Uhum. O João não foi medicado, foi feito um eletroencefalograma, não foi diagnosticado nada. A princípio, ele foi totalmente examinado. Olha, Neila, não acredito que o João tenha hiperatividade. Ele tem um comportamento normal para uma criança da idade dele. Não dá para a gente falar que uma criança de 3 anos é hiperativo. Então não tinha falado em depressão. Não. Você estava com essa preocupação de ser hiperativo, de ter um transtorno. Exatamente. Eu falava de hiperatividade. Ele falou... Frente a tudo que o João está passando, o comportamento do João está perfeitamente normal. Era o que o psiquiatra me falava. E, doutora Ivete, na maioria das vezes, com criança pequena não é usado medicamento mesmo? É autorizado, né, vamos dizer, pelas normas internacionais de uso de alguns antidepressivos a partir de uma certa idade. Uhum. Mas, também ao contrário do que as pessoas pensam, os remédios, eles não são o vilão, os vilões, imaginados, né? Eu vou dar remédio, eu vou acabar com o cérebro. Porque às vezes é necessário também, não, né? Sempre que for necessário, é de bom uso. A gente, assim, remédio só faz mal quando a gente usa num momento errado, para o diagnóstico errado e de forma errada. E ele chegou a fazer terapia, não? Indicou a terapia para a gente, indicou uma terapia alternativa que a gente segue até hoje, que chama reorganização neurofuncional. Uhum. A gente faz com uma fono, é um trabalho de uma fonoaudióloga. Uhum. Está sendo... Eu sigo até hoje porque eu vejo os resultados muito nítidos no sistema neurológico, mexe com o sistema neurológico central do João. Fabiana, você estava contando que no caso do seu filho, ele tinha esse quadro de epilepsia já desde pequenininho, ele sempre teve, não? Foi logo, pouco antes da depressão, com 14 anos. Ah, também foi na adolescência que apareceu a epilepsia. Sim. E daí, como é que foi o tratamento dele para a depressão, sendo que ele também tem que tratar a epilepsia? Então, aí ele fez o tratamento com terapia. Uhum. Com terapia foi o que tirou ele disso. Desse quadro depressivo. Depressivo e também a mudança da medicação da epilepsia. Uhum. Agora, o importante, eu acho, é frisar o seguinte. Nem todos os quadros depressivos, eles obrigatoriamente têm que ser tratados com remédio. Para casos que são diagnosticados como depressão de leve a moderado, existem formas de psicoterapia que por si só já são suficientes para o controle daqueles sintomas. Por isso que eu trouxe até o meu cérebro aqui sobressalente. A gente, quando fala da depressão, ainda hoje, nos dias de hoje, muitas pessoas consideram como falta de vontade, falta de coragem, desânimo, frescura. Acho que a pessoa está daquele jeito porque quer, né? Porque quer. O que tanto a neurociência, a psiquiatria, a psicologia vem descobrindo é que a doença depressão é uma doença que acontece aqui nesse nosso processador central, no cérebro, tá? O que a gente vem descobrindo é que existem áreas mais profundas, chamada principalmente sistema límbico profundo, onde ela responde por parte das depressões e aonde a medicação faz o maior efeito, em regiões centrais do cérebro, que respondem a esses estados de baixa energia, de cansaço. É uma disfunção cerebral? É uma disfunção da produção de alguns neurotransmissores. O mais comum, que todos já conhecem, é o chamado serotonina, tá? Que é o composto de algumas dessas medicações. O que a gente descobriu há menos tempo é que enquanto o caminho da medicação é um caminho central,
bem no centro do nosso cérebro, a psicoterapia, normalmente, ela vai ativar outras áreas. A serotonina é hormônio? Não, é um neurotransmissor. Neurotransmissor não tem nada a ver com hormônio. São substâncias diferentes, mas que vão ter atividades por todo o nosso organismo. Então, só para completar o que você falou, né, a sua questão do hormônio, eu não sei se você está pensando o que eu vou falar. Existem algumas doenças que elas imitam quadros depressivos, como, por exemplo, uma doença da tireoide. Uhum. Quando a tireoide está funcionando menos do que ela deveria, e a gente tem um quadro que chama hipotireoidismo, uhum, a pessoa fica lentificada, desmotivada, até com tristeza. Isso não é depressão, isso é hipotireoidismo. Entendi. Então, você tratando a sua tireoide, você não vai ter esse quadro. Então, antes de nós fazermos um diagnóstico psiquiátrico, nós precisamos fazer uma avaliação clínica, uhum, do indivíduo. Entendi. E, Adriana, como que foi o tratamento da sua filha? Você buscou a ajuda de um especialista? Sim. Na época, a gente... era difícil tirar ela de casa, porque ela achava que ia chover. Então, ela olhava pela janela e falava, vai chover, eu não vou. Uhum. Mas até que a gente conseguiu encontrar dias que não choviam, a gente procurou uma terapeuta. É. E ela ia, ficava uma hora, fazia desenhos, fazia... conversas, a gente lia livros sobre medo, que era o maior problema, né? Uhum. Era o medo, era a chuva, era escuro. E sem medicação, foi com terapia. Sem medicação, foi com terapia. Uhum. E pra dormir? Então, eu tinha problemas assim ao longo do dia inteiro. É. Foi uma fase que veio a passar, eu acho que quando ela tinha 7 para 8 anos, as noites também eram terríveis. Ela acordava, ela gritava, ela chorava. Raramente ela vinha à nossa cama, mas ela acordava na cama dela. Hoje tudo isso foi embora. De vez em quando eu ainda escuto ela tendo uns sonhos, mas é uma coisa mais comum. E né? Ela ainda faz terapia? Não faz mais. Tá curada, tá tratada. Tá tratada, tá curada, mas assim, não é uma criança 100% socialmente muito bem resolvida. Na escola é uma ótima aluna, é perfeita em tudo que faz, é uma criança que se cobra muito. Parece que o que sobrou foi um transtorno de ansiedade. Sim. Né? Que, como eu disse, as comorbidades, né, algumas acontecem ao mesmo tempo, às vezes um dos transtornos se resolve temporariamente e o outro continua por muito tempo, que também merece ser tratado, né? Porque imagina, sim, que angústia. É. Em geral, crianças e adolescentes com transtorno de ansiedade são muito bons alunos. Uhum. Até porque se cobram, assim, se não tirar 10, sim, né? Surtam. É. E isso é um sofrimento muito grande para a criança. Os adultos sofrem muito com transtorno de ansiedade. Muito, também sofrem muito. Porque eles se... Então, olha, eu tô vendo que tem muita coisa para a gente conversar. Já continua a conversa no próximo bloco. E fique com a gente aqui neste Papo de Mãe sobre depressão. Até já. A senhora conhece pessoas que já tiveram depressão? Já conheço. Já tive várias pessoas que eu conheço que teve. Mas não gosto de falar, não. Acho que não é depressão. Acho que é o quê? Tá fraqueza. Tá triste, tá tudo, mas não tá depressiva. Eles não querem aceitar isso. E não é pior? É pior. Mas fazer o quê, né? Geralmente, homem acha que esse papo de depressão é bobagem. Você concorda com isso? Eu não concordo. Acho depressão uma coisa bastante séria. Eu acho que pode até trazer a morte da pessoa, dependendo da situação. E pra você? Também, é fato, né? Depressão é uma coisa, é o mal da vida moderna. Então quer dizer que não é frescura. Ih, esse cara tá com depressão. Ah, isso é frescura, é falta do que fazer. Não, isso é uma doença que foi clinicamente comprovado que isso existe. A criança tinha depressão? Não é que tinha depressão, é que ninguém sabia o que era depressão, né? Hoje em dia todo mundo já sabe o que seja depressão. E naquela época não, naquela época você chamava de outros nomes. Naquela época tá ficando ranheta, né? Emanha.
esse tipo de coisa. Sabe? Mas só mudou a nomenclatura, né? Porque as pessoas continuam tendo os mesmos problemas que sempre tiveram, né? Desde que então deu... a depressão sempre existiu? Sempre existiu. Eu acho que sempre existiu. Será que os problemas são os mesmos, né? Na verdade, não sei, doutora Ivete, eu fiquei na dúvida aqui. Aumentaram os casos ou aumentaram os diagnósticos? Ou as duas coisas? Como é que é? Com certeza aumentaram os diagnósticos por conta de que nós temos hoje um acesso à informação muito maior, né? Muito mais cedo os pais veem que a criança não está tendo um curso de desenvolvimento esperado e procuram ajuda. Mas talvez, né, isso não é alguma coisa que a gente possa, eu não tenho dados para dizer, mas realmente, né, nós estamos com uma vida de sobrecarga que talvez nós tenhamos mais fatores desencadeantes e que talvez isso possa gerar um maior número de casos. Agora, é importante a gente fazer uma diferenciação que é a seguinte, primeiro, nem toda tristeza é depressão, né? Nem todo momento de... falta de energia, vontade de fazer as coisas ou perda de interesses é depressão, né? Então, existem critérios para se fazer esse diagnóstico, porque, assim, ficou meio lugar comum falar, ah, eu estou deprimido, né? No lugar de falar, eu estou triste, eu estou chateado, então, eu estou... Então, qual é a diferença? A diferença são os critérios diagnósticos, né? Então, você tem uma lista de sintomas... É, só um profissional vai poder dizer, sim, né? Sim, claro. E com as crianças, o que acontece quando elas... Às vezes os pais não percebem e elas deixam de ser tratadas. O que acontece? Elas deixam de fazer o que é próprio das crianças. Deixam de brincar, deixam de ter um bom desempenho escolar, piora na aquisição do aprendizado, piora nas relações entre os amiguinhos. E até essa perda de apetite, perda de peso, sim, também, sim. Ficar atento. Porque a criança tem que ganhar peso. Claro, não perder, comprometer, né? Inclusive, o crescimento da criança. A Rafa perdeu 2 quilos, ela demorou... Acho que 4 ou 5 anos para ganhar esses 2 quilos. Que coisa. E quando a criança se nega, por exemplo, né, a não querer mais ir à terapia, você faz o quê? Então, quando as crianças são muito pequenas, né, muitas vezes, quando você aborda, né, os pais, né, a família, você já tem grandes resultados. Né? E alguns tipos de terapia, como a cognitivo-comportamental, ou mesmo a terapia comportamental, que é a análise do comportamento, você meio que aprende. Né? Tem uma técnica que chama treinamento parental, que você aprende como que é o melhor jeito de você lidar com a sua criança e você pode ajudá-la na sua casa. Ou então, uma estratégia é a terapia de família. Né? Porque não o adolescente juntos. Fala, bom, só eu vou na terapia, o problema é comigo? Às vezes não é. Né? Então, às vezes, um trabalho de família insere o adolescente naquela dinâmica familiar e ele também aproveita muito para ele. Então, assim, cada pessoa, né, vai precisar de uma estratégia de tratamento, seja remédio, seja terapia, é customizado. Não existem regras genéricas para todos, em todos os momentos, para todas as doenças. Olha, dentro disso que a gente está falando dos tratamentos, tem também tratamentos complementares, né, que podem ajudar nesse quadro e na luta contra a depressão. Veja agora na reportagem de Letícia Bragalha um desses exemplos. O corpo tratado como um templo divino, com respeito e devoção. Um toque profundo e vigoroso, capaz de abri-lo como uma flor de lótus. A técnica, conhecida como massagem yoga ayurvédica, foi criada pela mestra Kusum Modaki e trazida da Índia por esta terapeuta. Qual é a importância do toque nessa técnica? Particularmente na yoga massagem ayurvédica, ele é profundo, não é um toque leve, ele é profundo, vigoroso, né? E vai transformando o corpo e a pessoa através desses movimentos de amassamentos, deslizamentos. Ele ajuda a curar uma depressão, por exemplo? Com certeza. Como a Kusum diz, todo o nosso equilíbrio depende da coluna estar equilibrada. E com a massagem, com essa técnica, a gente trabalha primeiro o equilíbrio da coluna e que vai ter a consequência pelo corpo total. João recebeu da terapeuta a recomendação para procurar a técnica indiana assim que percebeu os primeiros sinais de depressão. Eu acho que teve uma mudança. Ela começa corporal, né? Essa questão do alongamento vai expandindo aqui o nosso peito, a gente vai levantando mais o rosto para ver a vida, para ver as coisas, e a gente vai integrando isso na parte afetiva. A massagem dura cerca de 1 hora e 15.
Alda, só de tocar o paciente, você já consegue perceber os pontos de tensão que precisa ser trabalhado? Já vai começando, é um raio-x, né? Que a gente já vai fazendo, sentindo toda a musculatura e vai percebendo aonde estão os nós de tensão. No caso de um paciente com depressão, como é que essa depressão se reflete no corpo? O que você consegue perceber na hora da massagem? É, logo que você vê o paciente, você já começa a perceber, porque os ombros ficam projetados para frente, a pessoa fica sempre com o olhar mais para baixo, o rosto é mais triste, o jeito da pessoa é diferente. Malu conhece bem os benefícios da massagem. Depois da descoberta de um câncer no seio, encontrou na técnica indiana um poderoso aliado no tratamento da doença. A gente passa quase um ano, pelo menos, de tratamento, entre a quimioterapia, a radioterapia, né? Primeiro uma cirurgia que não é fácil. Então, é muito tempo e é muito difícil a gente aguentar todo esse tempo, né? A gente manter a energia, sabe? É complicado. E lógico que o toque ajuda muito. A massagem impressiona até quem entende do assunto. Estas terapeutas vieram aprender a técnica para aplicar em seus pacientes. Durante essa massagem, a gente mantém o paciente sempre acordado, né? Então não dá para relaxar e pegar no sono. Então, quando ele está acordado, ele está consciente. Então você convida o paciente a fazer respirações profundas durante todo o toque. Então, automaticamente, quando você tem uma respiração mais profunda, você entra num estado meditativo. Então, durante toda a massagem, você vai sendo convidado a se aprofundar, a se aquietar com consciência. E isso é a base da meditação. Não sei, mas acho que tudo que a gente fizer para poder acalmar um pouco a mente, né, nessa vida tão agitada, é principalmente nos grandes centros, tudo isso ajuda, né? A gente, assim, contraindicação... Mas sempre a ideia é da complementação. Uhum. O perigoso no passado é quando você enxergava como alternativa, como uma alternativa de exclusão. Uhum. Então, não vou tomar remédio, nem vou fazer psicoterapia, porque agora só isso vai me ajudar. Uhum. Muitas pessoas pioraram. Uhum. Né? Quando a gente tinha essa mentalidade mais exclusiva. Entendi. A prática de exercício também é muito importante. Alimentação, né? A gente tem que falar minimamente, porque hoje se ganha muito peso, mas de onde vêm essas calorias? Uhum. Então você tem alimentos que estão sim relacionados a essa construção cerebral e da criança fundamental. Hoje em dia muito sedentária, se alimentando mal. Né? Sabe? E atividade física, né? Eu não posso, eu estou puxando a sardinha para minha brasa porque eu amo atividade física. Aliás, todos os meus pacientes, uma das perguntas que eu faço é: você faz atividade física? Daí a pessoa fala: ah, eu odeio. Daí eu fico fazendo toda uma preleção, como é bom, como é legal. Mas é bom mesmo, né? Inclusive, a gente sabe que muitos neurotransmissores são melhor, né, distribuídos e ativados com atividade física. Fica muito tempo hoje em ambiente fechado. Vitamina D está altamente relacionada também a alguns quadros de depressão quando não se tem eventos ambientais, por exemplo, separação. Do sol, né? Falta de vitamina D. Falta de vitamina D. Quer dizer, muitos caminhos. Sim. Agora, eu acho que uma coisa muito importante que eu acho que tem que ser frisada é o seguinte: tudo que se pretenda fazer para se colaborar no tratamento da depressão pode ser muito bem-vindo, né? Desde que a gente não se esqueça de que o que já existe de corpo científico e teórico muito bem estruturado não seja deixado de lado. Thelma, hoje como que você está e que tratamentos que você faz aí para controlar o quadro de depressão? Então, eu sou uma veterana já, né? Na depressão, no assunto. E eu faço exatamente isso. Eu tomo a medicação, eu estou com depressão de novo. Comecei a desenvolver o quadro no final do ano passado. E eu tomo a medicação, eu faço a terapia uma vez por semana, psicanálise. E por muita insistência dos médicos, comecei a atividade física, mas tenho muita dificuldade de levar para frente. Uhum. Né? Assim, nos momentos que a depressão está pior, né? Eu já cheguei a ficar pedalando e chorando na academia. Uhum. Então,
é muito difícil. E você falou que está passando aí por um quadro de depressão. E como é que fica a sua relação com o Gabriel, que hoje está com 6 anos, né? Você tem um filho temporão aí, pequenininho ainda, né? E ele sabe que tem a depressão. E esconder, né, o que está acontecendo, E principalmente dizer que não tem a ver com ele. Porque as crianças, elas têm a tendência de achar que elas estão provocando as situações, né? Como você falou, né? Uma criança de 2, 3 anos e ver os pais se separando, a tendência é achar, bom, o que, que eu fiz para isso estar acontecendo? Né? E uma criança de 6 anos, que ainda é uma criança pequena, que fique claro, olha, é um problema meu, é uma doença, assim como a gente tem gripe, etc. Eu tenho esta doença, mas eu não vou morrer disso, não fique com medo. Transmitir isso não vai segurança, causar, né? Transmitir segurança, reasseguramento para a criança. Agora, e Fabiana, hoje o seu filho que tem a depressão, o quadro de depressão, como é que ele está hoje? Hoje ele está bem, ele fez o tratamento com o terapeuta, né? E hoje leva uma vida praticamente normal, estuda, trabalha. Né? E agora, medicamento para epilepsia, ele tem que tomar? Continuamente. Esse ele tem. Então, ele tem quer que dizer, você, ele precisa ter um acompanhamento para não desenvolver novamente a depressão. A depressão. É sempre assim, são épocas que ele tem mais crises e outras não. Então, a gente fica sempre observando, porque justamente por causa disso, por causa da sociedade, assim, meio que excluir. Né? Pelo fato da epilepsia, para já não ajudar e desencadear a depressão também, os quadros depressivos. Entendi. E as meninas, hoje vieram só as meninas. É isso. Elas nunca tiveram nada. Não. E acho que o Armando vai fazer uma dinâmica com isso a gente mesmo. Antes de terminar o programa. Se desenvolveu há alguns anos no exterior e começa a aparecer no Brasil a chamada psicologia positiva, que não tenta tratar só o que está errado, mas tenta otimizar e desenvolver aquilo que está funcionando bem na nossa vida. O que a gente vai pedir? Eu vou pedir para que vocês retirem um papelzinho e eu vou passar as canetas também. É só para as mães ou as meninas podem Isso fazer? Isso é para ser feito com todos. Com as mães, com os pais e com os filhos. É uma atividade que tem como objetivo desenvolver as boas emoções. Obrigada. O que a gente descobriu? Só tratar o que está ruim não é todo, o tratamento necessário. Então, nos Estados Unidos, isso eu fui aprender lá fora, se chama de caixa de gratidão ou caixa das bênçãos. Num quadro de depressão, geralmente a gente só nota aquilo que dá errado. Então, a nossa mente ela fica extremamente tendenciosa para perceber aquilo que saiu fora do controle. E quase nunca a gente termina o dia pensando naquilo que deu certo, aquilo que funcionou. Olha o segredo, hein? Ou a caneta. Aí a gente coloca aqui dentro. Para desenhar ou para escrever? Para escrever pode ser um desenho também. Isso. Espera aí. Obrigado. E aí a gente vai colocando dentro da caixa da gratidão, ou da caixa das bênçãos. E qual vai ser o objetivo? Isso é para ser feito várias vezes por dia. A gente vai colocando numa caixa. Se for um pote de vidro, mais interessante, porque ao longo da semana esse pote de vidro vai sendo preenchido. E aí, no final de um tempo pré-determinado, a gente vai marcar com a família, com aquele nosso parente, para abrir e para ler essas bênçãos. O treino da gratidão não é um tratamento para depressão, mas é uma vacina para criar uma vida de valor e significado. Eu acho que, assim, mãe também é gente. E eu acho que, às vezes, mãe também merece um pouquinho de atenção. Eu tive, assim como até alguns casos na minha família de gente que até hoje não sabe o que eu tenho e não entende o que eu tenho. E quanto mais gente em volta te dando apoio e te dando arrimo, melhor você vai conseguir conduzir a tua situação. Então, assim, para o bem-estar do meu filho, que é o neto, o sobrinho, o bisneto, enfim, nada melhor que uma força-tarefa, né? Em prol também da minha saúde. É verdade. Tem que olhar para o filho e olhar para a mãe, porque olhando para a mãe, você está olhando para o filho também. Exatamente. Né? Ele está diretamente ligado a mim. Como disse o pediatra dele, se eu estiver bem, ele vai estar bem, né? Então, é assim,
É o que eu peço também. A depressão não é uma frescura, não é uma preguiça. Realmente, a partir do momento que a pessoa está há muito tempo numa situação de estado de tristeza, leve ao psicólogo, leve ao psiquiatra. E se for diagnosticado, tome o remédio no primeiro dia, foi o que eu fiz. Porque é difícil você também perceber e tomar iniciativa. Às vezes o outro tem que te levar, né? Exatamente. Eu acho que é na mesma linha, né? Porque a questão do preconceito é muito, muito ruim. Né? Então, ninguém acha que o seu fígado não está funcionando porque você não faz funcionar direito. Uhum. Ninguém acha que você tem diabetes porque você não fez o seu organismo funcionar direito. Mas a cabeça, se você for equilibrado, se você tiver força de vontade, se você souber reagir, se você souber lidar com as questões da vida, isso não vai te acontecer. Uhum. E não é verdade. Quer dizer, se você tem uma disfunção cerebral, é a mesma coisa do que você ter um problema em qualquer outra parte do corpo. Às vezes pode até surgir do nada também? Normalmente a gente consegue, ou tenta pelo menos, achar um desencadeante, mas às vezes a gente não encontra. Né? É uma tendência natural a gente querer achar uma causa. Né? Ah, então foi por isso? Ah, foi porque aconteceu tal coisa? Mas às vezes foi só um desencadeante. E doutora, tem algum site para deixar o e-mail para quem quiser entrar em contato com você? Então, eu sou da Universidade Federal de São Paulo, né? O nosso setor é a Unidade de Psiquiatria da Infância e Adolescência. Nós estamos na Rua Borges Lagoa 570, na Vila Mariana. E o Armando? Então, eu tenho a missão de tratar de um dos desencadeadores comuns, né, da depressão na nossa vida hoje, que é o estresse. Né? O estresse que pode vir na forma de trabalho, de escola. E eu coordeno o programa de avaliação do estresse da Beneficência Portuguesa de São Paulo. Uhum. Né? Lá eu trato das mães e dos pais, e que muitas vezes trazem, que os filhos também passam por esse problema. Uhum. Então lá nós temos o site da instituição e eu tenho o meu site com informações sobre estresse, que é www.armandoribeiro.com. Legal, obrigada. Então, obrigada a todos por terem vindo mais uma vez. E no nosso próximo programa, a conversa vai ser sobre desenhos infantis. O que dizem os traços das crianças e qual a importância do desenho no desenvolvimento infantil? Semana que vem, aqui na TV Brasil. E durante a semana toda, o papo continua no site e nas redes sociais. Até a próxima. Até. O meu aqui diz que a pessoa foi grata pela alegria das crianças. Ai, que bonito. Cheguei bem e o programa está ótimo. Ah, eu peguei o meu mesmo. Consegui. Sem óculos. Ó, consegui vir aqui e falar com tranquilidade. Sou grato pela família, trabalho e saúde. Acabei pegando o meu próprio, né? Mas eu acho que o fato de estarmos todos bem, né? Acho que isso alegra o dia. A vida, né? E ter levantado, né? Estar vivo, estar aqui. Foi o meu mesmo. Eu também peguei o meu e também coloquei vida. Eu coloquei que eu passei a minha experiência. Fiquei feliz por isso. Ah, legal. Contar as nossas bênçãos dá um calorzinho aqui na região do peito e do coração. Isso é mais do que tratar depressão. Legal. Aplausos pra todos.